Meus irmãos, muito boa noite. Agradecendo a Deus a oportunidade de trabalho, estamos aqui mais uma vez para conversar sobre a nossa doutrina espírita. E num, numa época, uma época muito festiva para nós, né? Mês de abril é um mês festivo porque é o mês do livro dos Espíritos 18 de abril de 1857. Desde o, finalzinho, desde o finalzinho de, de março, né? 31 de março, quando Kardec desencarna, e o mês de abril, 18 de abril de 57, quando Kardec nasce, né? porque, segundo Herculano Pires, Kardec não nasceu em 3 de outubro de 1804. Kardec nasceu em 18 de abril de de 1857. Quem nasceu em 3 de abril foi Hippolyte Léon Denizard Rivail, o sábio francês que quando edita o Livro dos Espíritos assume então esse novo pseudônimo que é Allan Kardec. Então é interessante essa colocação de Herculano Pires que Kardec nasceu em 18 de abril. Então nós estamos aqui hoje para lembrar a missão de Allan Kardec, falar um pouquinho sobre ele, rever aí algumas passagens da sua vida, é uma forma que nós temos de homenagear esse vulto mais importante da doutrina espírita, porque não fosse ele, a perseverança de Kardec, a dedicação, a abnegação, nós hoje não teríamos a doutrina espírita. Não da forma como ele a codificou com o seu bom senso, com o seu caráter científico, com a sua objetividade, a clareza que a gente vê nos, dos textos que foram codificados por Kardec. Né? Ali tem a presença, tem a mão de Kardec em todos aqueles textos. Então nos ocorreu falar sobre a missão de Allan Kardec. Não sei se vocês se lembram, a Lurimar, quando estava lendo a questão 132, ela falou o seguinte: Qual o objetivo da encarnação dos espíritos? Questão 132. Deus lhes impõe a encarnação com o fim de fazê-los chegar à perfeição. Então nós estamos encarnados para progredir, para evoluir, para chegar à perfeição, a perfeição espiritual. E aí ele continua: Para uns é expiação para outros. Missão: quem não está em expiação e essa expiação, eu sempre digo que é com X, não é expiação, com né? Com S, a gente não está espiando, a gente não está aqui para olhar as coisas acontecerem. É expiação com X. Quem não está em expiação, está em missão. Nós todos estamos em missão se não estivermos em expiação, né? Essa é a conclusão que é lógica da resposta dos espíritos à questão 132. Qual o objetivo da encarnação? E aí, qual é a missão, admitindo que estejamos em missão? Qual é a missão que nos cabe a nós, espíritos encarnados, genericamente falando? Será que é uma missão grandiosa ou será que esta missão é uma missão vinculada à doutrina espírita. Curiosamente, isso não estava no meu planejamento, não, não está nem na transparência, estava tudo aqui em cima da mesa. Eu cheguei aqui, missão dos espíritas, aqui sobre a mesa. Então é a nossa missão. E depois levar a palavra divina aos grandes que a desprezarão, aos eruditos que exigirão provas aos pequenos e simples que a aceitarão. Principalmente entre os mártires do trabalho desta provação terrena, encontrareis fervor e fé. Então, a missão dos espíritos, dos espíritas é divulgar a doutrina espírita. Levar a doutrina espírita a todas as pessoas. Como espíritas, então, esta é a nossa missão. Como pais de família, nós temos a missão de educar os nossos filhos. Então, nós temos várias missões, não é apenas uma única missão. Agora, espíritos mais preparados, como Allan Kardec, eles têm uma missão maior. E a missão de Allan Kardec é justamente trazer a doutrina espírita para a humanidade, porque a doutrina espírita veio lançar luz para todos nós esse negocinho aqui, opa, só vai aqui para frente, tá certo, né? Então a ideia é essa, eu que estava apertando o botão errado, né? Então a ideia é essa, né? Allan Kardec é um missionário, além dessas missões todas que nos cabem como espíritas, como seres humanos, né? Aos que certamente não estão em expiação, alguns mais preparados, alguns espíritos mais evoluídos, eles têm uma missão maior. E é isso que a gente vai conversar sobre Allan Kardec. Allan Kardec foi um missionário nesse sentido maior. O que significa ser um missionário? Aí nós fomos em Martins Peralva. Né? Martins Peralva é um, é um companheiro do movimento espírita de Minas Gerais. Ele escreveu algumas obras que são referência no nosso meio espírita. Escreveu essa aí, de onde tiramos, Mediunidade e Evolução. Tem Estudando a Mediunidade, Estudando o Evangelho. Ele tem alguns livros, assim, que se tornaram referência. Ele tem um pensamento muito objetivo, uma pessoa muito centrada. Então, ele diz lá: ó, missionários são espíritos superiores, nesse sentido maior de alguém que vem com o compromisso de trazer um benefício para a humanidade. Tal como o nosso querido Kardec, tal como Chico Xavier, tal como Francisco Jassis, e outros espíritos que têm esse compromisso de trazer é, benefícios para a humanidade. Missionários são espíritos superiores que encaram com o fim de fazer progredir a humanidade. Muitos deles atuam em diversos setores da cultura. Instilando, das ideias, ide, instilando ideias renovadoras, revestidas sempre de substância edificante. Né? Então, esses missionários, eles vêm com ideias novas, vêm com propostas novas, eles vivem as ideias que eles vêm nos trazer e eles se transformam em exemplos para todos nós. Então, sem dúvida, Allan Kardec é um missionário. Ele mesmo, inclusive, no livro A Gênese. Ele já dizia que de tempos em tempos, né, esses gênios aparecem através dos séculos como estrelas brilhantes, deixando longo traço luminoso sobre a humanidade. São missionários ou se quiserem, messias. Né? Então, ele próprio na Gênesis ele conceitua o que é um missionário. Naturalmente, ele não estava é, voltando esse conceito para si mesmo, porque a humildade de Kardec não permitiria que ele fizesse isso. Kardec estava, na verdade, trazendo um conceito amplo que serviria para todos os missionários que nós já vimos aqui no nosso planeta. Né? Então, o... a verdade é que nós não temos dúvida de que Kardec é um missionário. Então, qual a missão que Kardec trouxe para nós? A própria doutrina espírita, né? Agora, para chegar a essa condição de se tornar um missionário, um missionário capaz de beneficiar toda a humanidade, é necessário que o, o espírito se prepare ao longo do tempo. Não é da noite para o dia que ele adquire condições de se tornar um missionário, um benfeitor da humanidade. Essa palavra missionário aqui está no sentido de benfeitor da humanidade, né? Essa condição de espírito superior, ela é forjada ao longo do tempo por esses espíritos. Eles tiveram várias encarnações, se prepararam para a missão de benfeitor da humanidade. Então, Kardec teve algumas encarnações que o ajudaram. Nós vamos citar apenas duas. Há muitas outras que estão relacionadas pelos livros, mas nenhuma é documentada, nenhuma Verdadeiramente autêntica no sentido de que nos tenha sido dita por um espírito confiável, mas pelo menos duas encarnações nós sabemos que ele teve. Nós estamos falando de Polite Leon de Arrival, na verdade, né? Porque ele é o espírito que está sendo preparado para trazer a doutrina espírita. Então, primeira encarnação que ele teve como Allan Kardec, não este Allan Kardec que Nasceu em 18 de abril de 1857, mas um Allan Kardec que nasceu na época dos Celtas, entre o século II antes de Cristo e o século II d.C. Os Celtas foi um povo que habitou a, a França, o território da Gália e da Bretanha, entre os séculos II e e três entre séculos II antes de Cristo e II d.C. quatro séculos, portanto, eles habitaram aquela região. Né? Os celtas são, estão bem personificados num, num herói de história em quadrinhos, né que vocês devem se recordar, né no Asterix, né? O Asterix é um Celta ali. E vocês devem se lembrar que lá no Asterix existem alguns personagens. Só eu que li Asterix aqui, ou tem mais alguém que liu Asterix? Tem, alguns, tem mais alguns aí. Ah, tem jovem lá atrás também já liu o Asterix. Aí. Então, estou falando de coisas que vocês conhecem, né? Então, lá no Asterix, tem um sujeito fortão que caiu dentro de uma poção né? e dá força lá para eles e que está sempre carregando uma pedra redonda. Essa pedra redonda nós vamos falar nela depois. Como é que é o nome desse personagem mesmo? Se lembram? É o Obelix, né? Então são três os personagens. É o Asterix, o Obelix e tem um sacerdote, o panoramix né? Pois bem, Kardec viveu, Allan Kardec viveu lá nessa época dos druidas, né? nessa época em que os romanos invadiram aquela região e eles se confrontaram com os romanos. Né? Bom, os celtas, portanto... São desses, desses povos aí. O, o Asterix é gaulês, né? justamente a Galha, era onde os celtas estavam é, estavam fixados né? na Gália e na Bretanha. Bem, esse sacerdote druida que vocês viram é o tipo de sacerdote, quer dizer, a gente, Kardec era um sacerdote gaulês. né? um sacerdote druida porque esses celtas eles é, eles tinham uma parte desse desses celtas o povo mais esclarecido eram chamados de druidas né o druida o nome pelo código é identificado entre os celtas o importante grupo social que desempenhava variadas funções responsável pela manutenção e guarda dos valores da civilização céltica. então Kardec era justamente um sacerdote druida. Dentro dessa civilização celta, ele era um sacerdote druida. E o que eu achei interessante na pesquisa é que esses sacerdotes druidas, eles se posicionavam contrários à construção de templos e à representação dos deuses ou espíritos. Né? Então eles se mostravam contrários a isso, quer dizer... Duas coisas que, curiosamente, os espíritos depois confirmaram para nós, né, através da, da codificação. A gente não, não precisa ter templos para que a gente possa adorar a Deus, para que a gente possa se reunir e possa conversar sobre a nossa doutrina. A gente não precisa ter uma igreja, a gente não precisa ter um templo suntuoso. A gente basta a gente se reunir. Né? Quando nós chegamos aqui nessa casa. Há alguns anos atrás, a casa era uma casinha aqui embaixo, uma casa simples. Né? Comportava esse espaço aqui, talvez, do salão, não é Gilberto? Esse, esse espaço do salão aqui embaixo era o salão. Era uma casa simples. O núcleo Chico Xavier, que é um desdobramento dessa casa, quando começou a funcionar lá no Anil, ele começou a funcionar numa casa, uma casa que tinha sido uma casa de família. Que estava sendo habitada pelo GAPEB. O GAPEB cedia a sala da casa e nós lá fazíamos as reuniões. Muitos de nós frequentamos as reuniões do núcleo. Hoje o núcleo cresceu tanto que já tem também a sua própria sede, assim como o GAPEB também, agora já tem também a sua própria sede. Como o Dona Meca ali também já tem a sua própria sede. São desdobramentos aqui desta casa. Né? Então, já naquela época, os nossos os nossos sacerdotes druidas, eles já percebiam a desnecessidade de se fazer é, reuniões em templos suntuosos né? e, os, e a representação dos deuses, vocês podem ver que nós não temos estátuas de Deus, nós não temos essa personificação, essa adoração. O máximo que a gente pode ter é uma fotografia de Kardec, uma fotografia do Chico. Apenas para que a gente mostre às pessoas, olha, esse aqui é o codificador da doutrina espírita. Né? O Chico é, o, é um grande referencial para nós. O Chico gravou 412 obras espíritas. Poderíamos estar homenageando o Chico hoje também. Aliás, fazendo referência a ele, também vamos homenageá-lo. Porque o Chico aniversariava em 2 de abril. 2 de abril de 1910. Estaria fazendo 104 anos hoje. Hoje não, no dia 2 de abril teria feito 104 anos. Então, meus irmãos, esses, eh, esse, essa, esse posicionamento dos sacerdotes do sacerdote me parece interessante. Parece que Kardec, o Kardec daquela época, trouxe para o Kardec dessa época, 1857, para o nosso Kardec, já trouxe lá essas ideias plantadas. Lá no seu subconsciente. Como nós hoje, quando muitas coisas nos, nos chegam da doutrina espírita, a gente poxa, mas eu já parece que eu já sabia disso aqui. Não sei se acontece com vocês. A gente, quando começa a estudar, diz, pô, interesse, isso aqui é lógico. Para mim, isso aqui é como se eu já soubesse disso. É? Então é isso. Essa encarnação de, a, do espírito e Leão de Disarriam. Como Allan Kardec foi lá no meio dos druidas, né? no meio dos celtas, porque o druida era celta lá no início da era é, da era cristã finalzinho antes do, do período anticristo e o início do período pós-cristo, né, depois de Cristo. Essa é uma encarnação que a gente tem confirmação, porque a confirmação foi dada ao próprio Hipólito eles Ariváio no início da sua, dos seus estudos sobre o espiritismo foi dado por um espírito chamado Zéfiro. Né? E Kardec achou tão interessante saber que ele tinha sido Allan Kardec no passado, a gente, a gente se confunde, né? quer dizer, o Hippolyte Leon achou tão interessante ele ter sido Allan Kardec no passado, que quando ele edita o Livro dos Espíritos, ele então adota o pseudônimo. Outra, outra encarnação conhecida, é como João Rus, ou Jean Rus. Né? Ele foi um professor da República Tcheca, hoje a República Tcheca era de Praga, né? Universidade de Praga. E ele tinha várias discussões filosóficas sobre Aristóteles, a Bíblia, sobre os padres. Ele foi tradutor das obras de John Wycliffe. John Wycliffe foi outro, foi outro. É, vamos dizer assim, outro personagem da mesma época de Jean Ruz, né? Eles viveram no século XIV, 1333, mais ou menos. Nós vamos ver depois na próxima transparência. E o, eles, o Jean Ruz, ele era tcheco, né? E o João Wickliffe, ele era inglês. E o Jean Ruz, então, ele se tomou de eh, entusiasmo pelas ideias do Eclif e se colocou portanto como crítico da doutrina da igreja e isso acabou levando à a, a morte pela fogueira, como todos aqueles que discordavam da igreja naquela época acabavam por morrer. Olha esse aqui, essa é a gravura aí do João do Jean o que seria o nosso atual Allan Kardec? Né? Veja como ele tinha um aspecto circunspecto, né? Ele com barba. Então, é isso. O John Wycliffe, ó, 1333 a é 1384, século XIV, como eu tinha dito a vocês. Né? Esse John Wycliffe veio encarnar na época de Kardec como Leon Denis. Os dois encarnam juntos, mas não tem uma convivência. Porque o Leon Denis, ele é muito mais novo que o, Jean, que o nosso querido Hippolyte Leon Denis Arrival. É, quando Hippolyte Leon Denis Arrival, já Allan Kardec faz viagens pelo interior da França e visita o povoado em que Leon Denis vive, há um relato no livro do André Morreio sobre o, o encontro dos dois, o Leon Denis... Fala de uma maneira muito carinhosa de Allan Kardec e ressalta o um momento em que Allan Kardec está colhendo frutas numa árvore frutífera do jardim onde ele está hospedado. Ele e a Amélie Boudet, que é a esposa de Allan Kardec, os dois num momento íntimo ali, e o Leon Denis chama a atenção para isso, fica acha muito interessante conhecer esse, esse essa faceta do mestre. Da né, ele em família, com a sua alegria, com a sua é, atenção toda voltada para a sua esposa. Então ele acha isso muito bacana. Está no livro do André Morreio, esse trecho, do Leão, o comentário de Léon Denis, e falando né, do Léon Denis, a maneira como as pessoas se congregavam em torno da sua palavra. Lá no interior da França, é, Kardec fez várias viagens, como nós vamos ver. Ao interior da França para divulgar a doutrina espírita. Bom, então é isso. O Kardec, na época que ele era Jean Ruiz, ele desencarnou em 6 de julho de 1415, 15, né? queimado na fogueira lá dos, é, da igreja. E ao seu lado morreu Jerônimo de Praga, que foi um outro vulto do cristianismo também importante. Bem, eles foram precursores, tanto Jean Ruiz quanto o foram precursores. Da reforma protestante. Esse Wycliffe foi tão importante que ele fez a primeira tradução da Bíblia, que até então era escrita em latim, para o inglês, para o vioma inglês. Ficou conhecido como a Bíblia de Wycliffe. Então, aí nós temos dois personagens importantíssimos da doutrina espírita. A gente costuma dizer que a doutrina espírita, quando nasce, ela se assenta em quatro pilares fundamentais. Dois deles estão aí. Reencarnados juntos, o Jean Ruz, que é Allan Kardec, John Wycliffe, que é Leon Denis. E temos Camille Flammarion, que é um dos que vai discursar na beira do túmulo de Kardec, no momento em que Kardec está sendo sepultado. Camille Flammarion, um sábio, né, um astrônomo famoso, diretor do Observatório de Paris. E o quarto pilar é Gabriel Delany, que foi. É, era criança na época que Kardec estava encarnado. É, há narrativas de, de, de Delane nos no joelhos de Kardec fazendo cavalinho, né? Como a gente faz com os nossos filhos, os nossos netos. O pai de Delane, de Gabriel Delane, era muito amigo de, de Hipólito Leão de Elisar Alexandre Delane. Então é isso, meus irmãos. Esse aí é o John Wycliffe, né? Para que vocês o conheçam. Pelo menos a aparência dele. Vejam que são homens, portanto, circunspectos, né, como os, os estudiosos da época se colocavam, né? Usavam barba, né, uma uma indumentária toda própria. É isso. Bom, o Hipólito Leão deles vai, o nosso Querido Allan Kardec, então, nasceu em 3 de outubro e desencarnou em 31 de março, conforme eu já havia falado anteriormente. Algumas coincidências aí em relação ao nascimento dele, né? É, coincidentemente, ao nascimento e ao desencarne, Coincidentemente, no ano que ele desencarna, em 2 de outubro estava nascendo Gandhi, o libertador lá da Índia. Né, conseguiu a independência da Índia com a sua política de não violência, com a sua resistência ao governo inglês. Então, nascia então, um outro espírito missionário, 2 de outubro. E no dia 4 de outubro é também atribuído o nascimento de Francisco de Assis, um outro missionário. Então, aí, três missionários aí nascendo no mês de outubro, em épocas próximas. E o interessante é que há uma identidade. Uma identidade nas missões de Francisco de Assis e de Polito Leão de Arrivaio. Porque o que a gente aprende na doutrina espírita? A gente aprende que o Espiritismo veio trazer para nós o verdadeiro sentido dos textos evangélicos. A gente aprende que, ao longo do tempo, esses textos evangélicos eles foram sendo distorcidos ao sabor dos interesses dos que se diziam cristãos. E a doutrina espírita, então, vem justamente restaurar esse cristianismo primitivo. Isso fica muito claro em várias obras espíritas, nos romances de Emmanuel, especialmente no romance Paulo e Estevão. Quando a gente vê ali a vida de Paulo e ele, o tipo de relacionamento que ele mantinha com as comunidades que ele havia fundado, as igrejas, como ele chamava, que ele tinha fundado, é, A gente nota que o cristianismo primitivo. Ele, ele era muito, ele era muito espontâneo. As pessoas realmente eram muito fraternas. Havia muita união entre elas. Né? E o, isso tudo fica mais ressaltado ainda quando a gente lê. Além do ato, além de Paulo e Estevão, a gente estuda o ato dos apóstolos. E esse estudo é feito de forma é, sincrônica, no sentido de que a gente vá checando ali, vá harmonizando todos esses textos. Teve um expositor espírita, alguns de nós talvez o tenhamos conhecido, eu o conheci, eu vi muitas palestras dele, que foi o Rui Kremer, aqui na casa mesmo ele teve algumas vezes, o Rui Kremer era, era militar, professor do Colégio Militar, professor de História e Geografia. Então ele se empolgava com aquela época de Paulo, principalmente de Paulo, a época do cristianismo. Então, quando ele ia falar, sobre o, ia falar sobre o cristianismo, ele dava uma aula de história e geografia. Ele levava a nossa, a nossa mente para aquela época, falava dos rios, falava do relevo lá daquela, daquela região onde Jesus nasceu, aqueles lugares poerentos por onde Paulo caminhou. Então era uma palestra muito agradável pelo conhecimento que ele tinha de história e geografia. E o Rui Kramer fez da vida dele um estudo constante de Paulo de Tarso. Quando ele conseguiu consolidar todos esses ensinamentos, num programa que a Rádio Rio de Janeiro radiou é, sobre Paulo de Tarso, ele, em alguns capítulos, ele fez uma apresentação de todo o seu trabalho. Mais tarde, não sei se já desencarnado, ou ele ainda encarnado, aí me foge o conhecimento realmente, é, foi editado pelo, pela KPM, né, pelo Lar Fabiano de Cristo, foi editado um livro com a consolidação desses, desses dessas aulas do nosso querido Rui Kremmer. Eu estou falando isso tudo aí para fazer propaganda de um livro aqui, que é o livro dele. Que é Paulo, um homem em Cristo. Então, nesse livro, Paulo, um Homem em Cristo, a gente vê lá a simplicidade das comunidades cristãs. Né? E, por exemplo, no momento final da reunião, que Paulo fazia a pregação, falava dos feitos de Jesus e tudo mais, eles tinham um momento de confraternização que era o chamado de ágape. E nesse ágape era uma espécie de um banquete, não apenas um banquete espiritual, mas também um banquete. É um banquete material, né? eles se confraternizavam, se alimentando juntos. Né? Mais ou menos como a gente faz quando sai daqui, vai todo mundo para a cantina lá para comer um pedacinho de pizza, um salgadinho. Né? Isso faz parte desse movimento de união e de confraternização que a gente deve e estimula na casa espírita. Né? A gente está junto, a gente conversar. Não é a gente chegar na casa espírita... Simplesmente ouvir a palestra, toma passe e vai embora. Não se integra na casa, não se procura um trabalho, não procura ser útil, não procura divulgar a doutrina. Porque divulgar a doutrina não é só chegar aqui da tribuna e falar. Divulgar a doutrina é também nós exemplificarmos a doutrina, nós vivenciarmos a doutrina. É isso que Kardec quer de nós. Então é importante esse movimento de integração. Procurar os mais antigos, o pessoal do coletinho azul aí, tirar as dúvidas, vir falar com o dirigente, procurar os dirigentes da casa, aqueles que são mais antigos na casa, buscar aproximação e se integrar nos trabalhos da casa. Esse trabalho de união é muito importante. Né? E nós somos de uma época que a gente curtia muito isso aqui na casa, né? porque a casa era menor também, dava para fazer isso com mais tranquilidade. A casa era menor, então a gente, no é, final da reunião, Cantava uma música, fraternidade, aí todo mundo tem um pedaço da música que dizia vamos dar as mãos, aí todo mundo dava as mãos, todo mundo se abraçava no final. Isso era verdadeiramente um momento de muita alegria, de muita felicidade para todos nós. As comunidades cristãs eram assim. Né? Então, Kardec né, veio com esse compromisso de restaurar a verdade, a verdade do cristianismo, o cristianismo primitivo. As casas espíritas deveriam funcionar assim, estimulando a fraternidade, estimulando a união. É uma coisa que nós, aqui nesta casa, fazemos. Nós andamos fazendo palestras em várias outras instituições, e nem todas a gente encontra o calor humano que a gente encontra aqui. Isso, inclusive, é testemunhado por expositores, que a gente às vezes traz de outros estados e vem aqui fazer palestras, então ele faz palestra aqui faz palestra nas outras casas em algumas casas eles assim puxa isso que parece até uma firma né um companheiro nosso falou isso uma vez Poxa, só que parece até uma firma tudo assim muito certinho tudo muito direitinho né e mas ninguém se confraterniza aquele negócio um silêncio total uma frieza as casas espíritas não devem ser assim né sem nenhuma crítica a qualquer casa especificamente nós que estamos numa casa espírita, a gente deve procurar a fraternidade, deve procurar é, o convívio. O ser humano, por natureza, é um animal gregário. Né? Vocês já vão identificar aí a minha formação, né? porque é, o pessoal do direito fala isso a todo instante. O ser humano é um animal gregário. Então, é isso, nós estamos, só estamos felizes vivendo em comunidade, né? vivendo aí, permutando experiências. Né? O sujeito que vive. Fica sozinho o tempo todo, ele acaba não se sentindo plenamente feliz. Então a doutrina espírita vem com esse compromisso. O livro do Rui Cremer nos mostra esse aspecto que eu falei para vocês. É um livro que vale a pena ler. E tinha aí na, na livraria. Não sei se ainda tem. Tem lá, Helena? É, está vendo? Acha que sim. Então é capaz. A FEB agora reeditou o livro. É capaz que tenha mesmo. Então é isso. Então há uma identidade de objetivos, era isso que eu queria chamar a atenção de vocês. Quem foi político Leão Denizar Rivaio, né? Kardec, antes de se tornar espírita? Né? Veja o que eu ressaltei ali, ó. Leon Denis. Até no nome eles são próximos, né? Porque o Denizar, o Denizar do Kardec é com S. Algumas vezes a gente vê o Denizar com Z, está errado. Foi feita uma pesquisa, né? a Federação Espírita Brasileira, inclusive. É, divulgou bastante isso. O A. dele é E quando apareceu ali, conhece. A gente identifica claramente ali o Leão Denis, o no nome dele. Os dois espíritos vieram realmente com compromisso de divulgar a doutrina espírita. Porque veja vocês, é, Kardec desencarna em 1869. Daí para frente, o grande, é, vamos dizer assim, referencial do espiritismo é Leão Denis. Leon Denis, que vai, inclusive, presidir já quase cego é uma série de, bom, ele preside pelo menos um que me vem à memória agora, um congresso espírita internacional, porque ele começa a perceber uma série de dissensões no meio espírita e é necessário que a figura dele se faça presente no congresso para que os espíritas eh, sejam retomem a sua é, retomem a caminhada, retomem o caminho que foi deixado por Allan Kardec. Então, Leon Denis, com os seus livros, Leon Denis, todos os livros dele são em prosa, mas é uma prosa diferente, é uma prosa que parece estar lendo uma poesia, é uma linguagem, é uma coisa assim, indescritível. Só lendo Leon Denis, para vocês verem como é interessante a maneira como ele faz as suas colocações. Então, é isso. Antes de se tornar espírita, o que, é que andou fazendo o nosso político Leônidas Arrivaio? Ele era um homem preparado para tudo, para a vida. Ele só vai conhecer a doutrina espírita aos 51 anos, né? E de 51, de 1855, portanto, aos 51 anos, a 1869, em apenas 14 anos ele faz mais do que muitos de nós vamos conseguir fazer. Durante toda uma existência. Né? Então é isso. Então, é os principais fatos. Né? 1804, nascimento dele lá em 3 de outubro. Ele nasceu na, na cidade de Lyon, no interior francês. Ele se educou em Iverdon. Iverdon parece ser a grafia correta. Eu já vi muitas vezes escrito Iverdan, né? mas é Iverdon. É, foi discípulo de Pestalozzi. Lá em Verdon tem um castelo. Eu trouxe a fotografia dele aí para vocês conhecerem, os que já não tiveram a oportunidade de lá ver o castelo pessoalmente. Né? O castelo lá na Suíça. E Verdon é uma, uma espécie de uma vila, uma cidadezinha lá no interior da, da Suíça. Em 1822, olha só, com 18 anos, ele se bacharela em Letras e Ciências. Falava corretamente o alemão, o inglês, o italiano, o espanhol e o holandês. Além, evidentemente, do francês, que era a língua-mãe dele. Ah, o castelo de Verdun. Ah, está lá. Tem uma tela lá. Exato. Vão poder comparar, porque eu trouxe a foto. Eles vão poder comparar. Né? Então, veja, ele falava seis idiomas perfeitamente. Já vou botar lá para a gente ver. Ele falava seis idiomas... Um homem profundamente preparado, então, para a missão de ser benfeitor da humanidade. Ele fundou em Paris uma escola idêntica de Pestalozzi em sociedade com o um tio. Né? Nós vamos ver aqui um pouco mais à frente esse tio vai levá-lo à falência. E que Kardec, demonstrando o seu caráter de homem de bem, ainda é Hipólito e Leão deles, aí vai, demonstrando o seu caráter de homem de bem, ele vai trabalhar para pagar todas as suas dívidas ao credor. E ele publica várias obras que foram referência para a educação na França, na sua época. Aí é Gramática Francesa Clássica, Curso Prático e Teórico de Aritmética. E ele vai publicando, então, várias obras. Olha o Castelo de Verdade aí. Depois vocês olhem lá a pintura feita pela Leda. Aquele castelo lá atrás. Comparem o, o castelo de Verdun. Tem duas fotos aí para vocês compararem. Ó. Tem essa aí e tem essa aqui que está mais clarinha. Eu gosto mais dessa aí. Essa aí ficou mais clarinha. Né? Então as duas torres, né? Como o castelo de Verdun, que a Lenda pintou lá, lá atrás. Tá? Continuando os fatos aí. Em 1832 ele se casa com Amélie Boudet. Né? nove anos mais velha que ele, e em 1835, que se dá um episódio, o episódio, o tio dele o leva à bancarrota, né? mas ele continua trabalhando, continua produzindo uma série de obras, vai lecionar no Liceu Polimático de Paris. Então um homem que, antes de conhecer a doutrina espírita, antes de conhecer os fenômenos que levaram ao surgimento da doutrina espírita, ele... Ele fez... É, ele foi um homem conhecido na sociedade francesa, um sábio, reconhecido um cientista na sociedade parisiense. Em 1854, ele se dedica aos estudos de magnetismo. Muita gente não sabe, né? o magnetismo é aquele magnetismo chamado magnetismo animal. Aquele magnetismo que foi... É, foi não vou dizer descoberto mas foi apresentado por Mesmer Franz Anton Mesmer né, que era um médico né. o Mesmer ele se alista no exército no exército e começa lá no exército como médico ele começa a tratar dos feridos e ele percebe que muitas vezes a imposição de mãos levava à cura de muitos dos combatentes e ele Percebendo isso, ele começa a estudar esse método e desenvolve o método do magnetismo animal. Se torna depois conhecidíssimo na sociedade francesa. E eu não sei precisar o momento em que Kardec se, é, se interessou pelo estudo de magnetismo. Suponho eu que seja depois que Kardec se beneficia, inclusive ele se beneficia com o tratamento pelo magnetismo. Uma coisa que talvez muitos de vocês não saibam é que Kardec. Houve um momento da vida de Kardec que ele quase ficou cego. Foi diagnosticado um problema nos olhos, incurável. Os médicos da época diziam que era incurável. Kardec, então, foi a um sonâmbulo, que os sonâmbulos eram usados nesse tipo de tratamento do magnetismo. Né? O sonâmbulo é uma, uma espécie. É, a, o sonambulismo é uma espécie de emancipação da alma. É, em que a pessoa que é sonâmbula, ela ela tem uma visão do mundo espiritual como se nós como nós temos aqui do mundo material né? inclusive no, no livro dos médios há um episódio interessante de sonambulismo que o sonâmbulo ele conversa com um médico e o médico passa através do sonâmbulo orientações para que o doente possa ser curado então tem uma passagem né, que o doente pergunta, a pessoa que está atendendo o doente pergunta qual o procedimento que deve ter. E o sonâmbulo diz, bom, agora eu não posso dizer porque o, o doutor não está aqui. Né, o, o doutor não está aqui. Quer dizer, o médico no mundo espiritual com o qual o sonâmbulo conversava não estava lá para dizer qual a receita que tinha que dar para o doente. Né? Então o sonambulismo... Era muitas vezes utilizado para orientar o magnetismo. Onde é que ia ser da, aplicado o magnetismo animal? E Kardec, então, estava ficando cego. Ele recorre a um sonâmbulo, a um médium sonâmbulo, né? é feita a orientação e, através do médium, ele fica sabendo que, com a aplicação do magnetismo, ele vai se curar. E realmente ele se cura. E esse episódio passa despercebido na maior parte das biografias dele, mas. Acredito que após este evento ele tenha se interessado pelo magnetismo. Né? Então, é... ele tinha um contato com o senhor Fortier, que era estudante do magnetismo como ele. E o senhor Fortier fala com ele das mesas girantes, em é 1854. Kardec não dá muita bola, porque era um modismo da sociedade francesa. Mas em 1855, ele encontra com outro amigo, o senhor Carlotti, e o senhor Carlotti diz para ele que agora as mesas respondiam as perguntas que estavam sendo feitas. Aí a coisa mudou de figura. Aí Kardec para para pensar e diz, não, mas aí, se está havendo um efeito inteligente é porque há uma causa inteligente. E vai pesquisar. E aí então, com o concurso de vários médi várias médiuns, todas as meninas aí, Caroline e Julie Bodin, a Caroline com 16, a Julie com... Com 14 anos, Ruth Celine Jafé, Aline Carlotte, Hermans de For, com 14 anos. Né, é através dessas médias aí que vão sendo, os espíritos vão respondendo aos questionamentos de Kardec. E vamos aí, então, é, vai sendo construída a doutrina espírita. Em 30 de abril, na casa do senhor Rustan em 1856, através da médium Ruth Celine Jafé. É que o Zéfiro vai revelar, não, o um Espírito lhe revela pela primeira vez a sua missão. Em 57, é que o Zéfiro vai dizer que ele tinha sido Allan Kardec em outra encarnação. E aí, então, o Hipólito Leon Denis Arrival desaparece da história para deixar que Allan Kardec suja. Né? O Herculano Pires sustenta, como eu disse a vocês que em 18 de abril de 1857 nasceu Allan Kardec. Bem, aqui eu é, trouxe, leria para vocês uma homenagem do Augusto Cesar Neto, mas o tempo está correndo mais do que eu, então vamos para frente, se der tempo a gente lê. Bom, então essa bagagem acumulada aí que Kardec teve das encarnações anteriores, essa sua esse seu aprendizado lá com Pestalozzi, a sua experiência as experiências que ele teve como, como homem de bem na sociedade francesa, tudo isso fez com que ele se preparasse para a missão. Né? Mas podemos dizer realmente que Kardec foi um missionário? Será que foi pela sua competência intelectual, que nós vimos que era vasta, que ele se tornou um missionário? Será que basta um missionário ter competência intelectual? O Deolindo Amorim. Um jornalista espírita, já desencarnado, um homem de uma lógica, de um raciocínio realmente muito grande. Né? O nosso Deolinda morim num dos livrinhos que ele escreveu, na verdade esse livrinho aqui ó, já está esgotado, foi editado pelo Instituto Maria, Deolinda morim é a vida de Allan Kardec, o homem, a época, o meio, as influências, a missão. Como eu queria falar sobre a missão de Allan Kardec, eu fui olhar o que o Deolindo falava. Então o Deolindo fala aqui, ó. Embora o conhecimento humano seja um instrumento sempre necessário, não se faz um missionário pelo seu simples saber científico ou filosófico. É? Quanta gente a gente conhece por aí, que tem uma grande capacidade intelectual e que usa essa, sua, essa capacidade intelectual em seu próprio benefício, não em benefício da humanidade. Então não basta isso para que ele seja um missionário, um benfeitor da humanidade. Pelo estudo e pela ciência se faz um douto, mas não um missionário. O que tinha então Kardec a mais? Aí o Eudelino vai falar, sem espírito de renúncia e muitas vezes sacrifício, nenhum homem se torna missionário, ainda que tenha belos dotes de inteligência e muito acervo de cultura acumulada. Então é isso, renúncia, espírito de sacrifício, e isso a gente identifica em Kardec. Ele renunciou à sua vida de homem ilustre na sociedade francesa para se transformar no codificador da doutrina espírita. Ele renunciou à sua vida material para se dedicar ao espiritismo. Kardec, então, era um homem dotado de grande capacidade de sacrifício. Sacrificava todas as suas horas de descanso, objetivando a codificação da doutrina espírita. Ele tinha consciência da sua missão, que o Espírito tinha dito para ele lá em 1856. Então, Kardec, um homem que realmente é um missionário, foi um missionário. Né? E aí o Deolindo conclui: o missionário não corteja o poder, nem a liderança de massas, nem as glórias humanas. Cumpre sua missão e é tudo. Vocês podem ver que o verdadeiro missionário não está preocupado em, com o poder. Em ser presidente, deputado, senador, vereador, ele não está preocupado com o poder, ele não está preocupado em mandar, em liderar, ele está preocupado em cumprir a sua missão. Né? Esses missionários que nós já citamos aqui hoje, além de Kardec, a gente citou Francisco de Assis, família rica, se despojou de tudo para se entregar à renovação da igreja houve o reconhecimento, inclusive, do próprio Papa, da, da grande é, envergadura espiritual do nosso querido Francisco de Assis. Né? Francisco Cante Xavier, outro Francisco, um, um homem totalmente despojado de qualquer tipo de vaidade é, material. Né? Outro dia eu estava lendo uma biografia dele, fiquei sabendo que ele tinha uma cicatriz na cabeça e por isso é que ele usava... Uma peruca ou usava uma boina permanentemente. Ele precisava usar aquilo, uma recomendação que lhe era feita. Então não havia nenhuma vaidade. Um homem completamente é, desinteressado das glórias humanas. Né? O outro que nós citamos, o Gandhi também. Todos eles completamente despojados de bens materiais. Então é isso. Vamos correr um pouquinho aqui, senão a gente não, não termina. Então Allan Kardec passa a cumprir a sua missão de restaurar é, o cristianismo, e aí os fatos da sequência desse Espírito, já com Allan Kardec. É, ressaltar aí a fundação da Revista Espírita, em 1858, né, em 1 de abril, essa Revista Espírita, ela é muito importante porque nela Kardec foi inclusive revendo alguns posicionamentos que ele tinha tomado nos, nas obras iniciais. É um desses posicionamentos que eu sempre chamo a atenção, um dos que eu pesquisei, sobre a possessão. Vocês que são estudiosos aí da doutrina, devem se lembrar que lá no livro dos Espíritos, Kardec quando fala de obsessão, e também no livro dos Médiuns, 1857, 1861, Kardec quando fala de obsessão, diz que tem três tipos de obsessão. Obsessão simples, fascinação e subjugação e ele repele a palavra possessão. Diz que subjugação é o certo. 1857, 1861. Aí, na revista Espírita, vocês vão ver lá em 1863, 1864, discussões sobre um caso de possessão no interior da França, chamado Os Possessos de Morzine, Onde uma espécie de espíritos tomam todos os habitantes de uma cidade. E Kardec fica. Ele fica assim, intrigado com, aquele, com aquilo que tinha acontecido. E Kardec começa a mudar o seu posicionamento. Se vocês forem a Gênese 1868, quais são os tipos de obsessão? Obsessão simples, fascinação, subjugação e possessão. Aí ele já admite a possessão. Né? Confiram lá. Isso é fruto desse trabalho de. esse trabalho de progressão da doutrina espírita do conhecimento espírita feito por Kardec ao longo da revista Espírita, que continuou depois, com as obras que foram sendo ditadas pelos espíritos. Nós, por exemplo, temos obras de André Luiz que nos trouxeram uma série de fatos novos. Quando nosso lar foi lançado, o pessoal dizia assim: isso é uma obra de ficção, o mundo espiritual não pode ser assim. Não é verdade? Eu desafio vocês a acharem na obra de Kardec o termo ectoplasma, não vão achar, porque não é um termo forjado por Kardec, é um termo que veio depois. E André Luiz fala em ectoplasma lá nos seus livros. Então a doutrina espírita continua, o seu conhecimento continua se aperfeiçoando, continua o nosso progresso. Agora, temos que ter cuidado com esses com esta ideia de Progresso da doutrina espírita. Recentemente nos chegou é, às mãos um livro ditado até por um espírito famoso a um médium não menos famoso que falava de um episódio de dois espíritos no mundo espiritual, um masculino e um feminino e havia uma concepção, né? E o espírito feminino ficava grávido, né? ficava grave no mundo espiritual, isso é uma heresia, isso é uma heresia espírita. Entendeu? Esse livro deveria estar lá no Alto de Fé de Barcelona, queimado lá com os 300 exemplares lá, que foram queimados naquela época. Isso é uma heresia. A questão do sexo, os espíritos dizem, o espírito não tem sexo. Quer dizer, nós que estamos encarnados, nós precisamos dos órgãos sexuais para procriarmos, o espírito não precisa dos órgãos sexuais, mas isso não significa que ele não tenha uma psicologia masculina ou feminina. No futuro, quando nos tornarmos espíritos puros, todos nós vamos ser fraternos, vamos ter esse equilíbrio da parte masculina e a parte feminina. Sinto informar aos machões, mas nós vamos encarnar como mulheres, e sinto informar as mulheres que elas vão encarnar como homens. Porque isso faz parte da evolução. Hoje em dia, a gente tem uma parte, os homens têm uma parte predominante desse psiquismo masculino, né? mas eles têm também alguma coisa lá do psiquismo feminino. Digamos aí, uns 70% masculino e uns 30% feminino. E as mulheres, o inverso. Né? Na casa da gente, nós somos homens, nós sabemos que. Muitas vezes a mulher usa esse psiquismo masculino contra a gente. Tanto que a última palavra nas nossas casas é delas. Não é verdade? Elas é que mandam. É assim, meu bem, a última palavra. <laughs> ela está aqui na frente, estou mexendo com ela. Pô. Mas eu não sei se na casa de vocês é assim. Pô. É, na minha é, mas é negociado o negócio é negociado. Né? Então é isso. Então, gente. Não existe esse negócio de procriar no mundo espiritual. Isso é necessidade de preservação da espécie humana. Então, cuidado com o que vocês andam lendo por aí. Se vê um negócio desse assim, que bateu meio esquisito, vem conversar com a direção da casa, vem conversar conosco, vem conversar com o pessoal mais experiente. Chama atenção, porque às vezes é um livro que a gente, sem perceber, está até vendendo, pô. A gente tem que retirar esse livro de circulação, porque senão a gente está divulgando uma coisa que não corresponde à verdade. E esse é um compromisso que todos nós devemos ter. O que, é que dizia lá a questão 132, que foi a primeira que eu li? Qual é a missão do espírita? Divulgar a doutrina espírita. Então, se nós vamos divulgar um negócio todo distorcido, né? Então é isso. Aí está aí a sequência, né? Da, da vida de Kardec, os principais episódios, vocês vão ver que eles fizeram ele fez várias viagens ao interior da França justamente para unificar o movimento, trazer um movimento, fazer com que o movimento se tornasse mais fraterno. Kardec foi muito ocioso nessa sua tarefa. Né? Aí estão as épocas das publicações dos livros. Né? 1861, a gente sabe que foi o livro dos médiuns. 1859 teve o livro Que é o Espiritismo. É, 62 teve o Espiritismo na sua Expressão Mais Simples, foi recentemente reeditado pela Federação Espírita Brasileira. É um livro muito legal. Né? Ele não é exatamente igual ao que é o Espiritismo. É um livro muito interessante. 64, o Evangelho, 65, o Céu e o Inferno, 68, a Gênese. E eles desencarnam em Paris no dia 31 de março, aos 65 anos, um aneurisma se rompe e ele tem uma morte fulminante, né? Foi fulminante a morte. Então, em 1869, ele estava se preparando para sair da casa que ele habitava e ia para a vila de Seguir que ele idealizou na sua existência. Outra palestra a gente fala sobre a vila de Seguir. Bom, Então, Kardec desencarnou, como nós dissemos ali, né? Seu lema era trabalho, solidariedade, tolerância, e ele viveu esse lema. Ele foi enterrado no dia 2 de abril de 1869, embora tenha desencarnado em 31 de março. Desencarnou em 31 de março, mas só foi enterrado dia 2 de abril. No seu túmulo, vários, foram quatro que discursaram no seu túmulo. O que normalmente é mais citado é Camille Flamarion, mas discursou o vice-presidente da Sociedade Espírita de Paris, o Camille Flammarion discursou o Alexandre Delane, o pai do Gabriel Delane. E ele foi enterrado inicialmente no cemitério Montmartre, lá em Paris. Né? Esse cemitério aí, essa é a fachada do cemitério onde foi sepultado o corpo de Kardec. Mas o corpo de Kardec não permaneceu em Montmartre, que é o mais antigo cemitério de Paris. É, começa um movimento na Sociedade Espírita de Paris né, para, se, é, levar o, para se sepultar o corpo num, movimento, num monumento digno daquele espírito que tinha sido líder de um movimento filosófico, científico, religioso. Né? Então, isso nós vamos ver aí agora. Então, houve a ideia de se levantar um movimento e a primeira reunião da Sociedade Espírita de Paris, depois do sepultamento, de Kardec lá em Montmartre, eles resolvem, então, é, construir um monumento onde, para onde seria trasladado o corpo do nosso Kardec. Isso aí é um trecho da, da ata né, em que os espíritas da Sociedade Espírita de Paris reconhecem que é evidente, como para, para nós, como para todos que o conheceram, que o senhor Allan Kardec, como espírito, não se interessa de modo algum. Por uma manifestação deste gênero. Mas o homem se apaga, neste caso, diante do chefe da doutrina e o exige a dignidade. Direi mais: o dever daqueles que ele consagrou, consolou e esclareceu, que se consagre por um monumento imperecível o lugar onde repousam os seus restos mortais. É, então se resolve construir um monumento. E esse monumento vai ser um, um monumento druídico. Vai ser um dolmen. É esse monumento aí que hoje vocês podem encontrar no cemitério Père Lachaise, também em Paris. Né? O dolmen é um monumento tem três pedras verticais e uma pedra maior, é, que é colocada em cima. Lembram da pedra do Obelix, do Obelix, que eu disse a vocês que nós íamos falar? Pois é, o Obelix ficava carregando essas pedras aí nas costas. aí Essas pedras que formavam esses domens, né? dolmen é um monumento, bom, é o que é o dom é um monumento com três pedras verticais e uma grande pedra chata que é colocada sobre essas três. Bem, aqui não vai esclarecer muito. Bom, a Amélie Boudet encampou a ideia do, do monumento, né? escolheu-se o terreno no Père em 29 de março de 1870, foi feita a exumação dos dispósitos de Kardec. E no dia 31 de março, ele foi. Esses então foram depositados no Dômen, né E aí está o domem visto por outro ângulo. Né? Se forem a Paris, não deixe de visitar lá né? é, o domem de Kardec. Né? No centro se eleva um pedestal, no topo do qual está colocada a erma, que é aquele busto de Kardec, né? É um busto em bronze, quase do tamanho natural. Na face direita, leem-se as seguintes inscrições. Fundador da filosofia espírita. Todo efeito tem uma causa. Todo efeito inteligente tem uma causa inteligente. A potência da causa inteligente está na razão da grandeza do efeito. 3 de outubro de 1804, 31 de março de 1869. Aí está, estão esses dizeres, né? Na frente aí da, é, da erma ali, onde... onde o do busto de Kardec, né? onde está assentado o busto de Kardec. E no bordo frontal daquela pedra chata que fica por cima, tem uma outra frase que nós, espíritas, falamos muito, né? Nascer, morrer, renascer ainda, progredir sem cessar, tal é a lei. E aí tem uma fotografia aí, ó mostrando a parte de cima para vocês verem. Então isso, várias homenagens, além do Augusto César Neto, vários espíritos escreveram homenagens para Kardec. Nós escolhemos a homenagem de Bezerra de Menezes, porque acredito que seja... A maneira mais correta que todos nós temos de realmente homenagear o nosso codificador. Bezerra de Menezes escreve a mensagem Viver Kardec, pela psicografia do Chico, e ele coloca: Allan Kardec nos estudos, nas cogitações, nas atividades, nas obras, a fim de que a nossa fé. Não se faça hipnose pela qual o domínio da sombra se estabelece sempre sob as mentes mais frágeis, acorrentando-as a séculos de ilusão e sofrimento. Seja Allan Kardec, não apenas crido ou sentido, apregoado ou manifestado a nossa bandeira de fé, aí é que vemos nós, mas suficientemente vivido, sofrido, chorado e realizado em nossas próprias vidas. Sem essa base, é difícil forjar o caráter espírita cristão que o mundo espera de nós através de nossa própria unidade. Está no livro Doutrina e Vida, Psicografia do Chico. Né? Então está aí, meus irmãos, a nossa homenagem ao codificador da nossa doutrina, nosso querido Hipólito Leão Denizar Rivaio, Allan Kardec, né? Sem a perseverança dele, sem a dedicação dele, sem a renúncia dele, nós não teríamos hoje a doutrina espírita que tanto nos consola, que tanto nos esclarece e que tanto nos motiva a sermos melhores. Porque a partir do conhecimento da doutrina, nós nos transformamos e vamos nos tornando cada vez melhores, buscando o nosso progresso espiritual. Que o Senhor Jesus nos envolva nessa tarefa, nessa missão que os espíritas têm. Né? Uma missão certamente menor que a de Allan Kardec, mas uma missão importante, porque de nós depende a continuidade da união e da fraternidade do movimento espírita. Muita paz para todos.